Eu posso ir? Pode. Oba! Então tá. Pois é. É, quero lembrar que... Opa! Sou fundador da Associação Miratos de Badminton, onde nós usamos o esporte como uma ferramenta de inclusão social, onde a gente atraímos pelo esporte para poder intervir socialmente e ajudar eles num caminho bom da vida. O badminton é o esporte de raquete mais rápido do mundo, então tu tem que se deslocar muito rápido. Então era importante pular corda. Quando eu vinha com as cordas para treinarmos a corda, eu não vi prazer, eu vi estresse. E na realidade, quando você está lidando com um público assim, você tem que buscar prazer, você não pode levar estresse para o treinamento. Também para que eles possam ter melhor qualidade. Então ele acaba melhorando a tua coordenação. Ele te dá mais ginga, você consegue mexer mais com o corpo. Ele te dá movimentos de braço coordenado. Então ele te trabalha concentração, porque ele está lidando com a música. Então você não consegue fazer fora do ritmo, porque tem uma batida que você tem que seguir isso na risca. Então essa é a vantagem. Você se diverte muito sambando, você exercita muito sambando porque você não percebe o estresse do pular corda. Você introduz os movimentos do esporte sem perceber que a coisa é pesada. E ela ele me internou num orfanato, onde eu vivi dos 7 até os 18 anos de idade. Eu só pude passar as férias com a minha mãe aos 12 anos de idade. Quando eu fui passar as férias, eu pensei que eu ia brincar, soltar pipa. Ela me levou para aquele lixão, onde eu tinha que ajudar a pegar as coisas, a gente disputava comida com urubu. E essa foi a minha infância. Era muito triste. Muitos que foram, cresceram junto comigo, foram para a marginalidade e morreram. Muitos morreram. E aqui eu entendi que se eu fizesse alguma coisa por eles ali, o tráfico não ia pegar na minha frente. Você já pensou se nós conseguimos profissionais da China que pudessem estar aqui nos ajudando, que nós possamos ir com um grupo de profissionais, de atletas e profissionais para a China, para poder aprender? Poxa, isso é sonho!
tudo que ele fez valeu a pena. Porque se não fosse pelo suor dele, por todos os esforços que ele fez, eu não estaria aqui hoje. Se não fosse por ele, eu não seria o número um do Brasil. Eu não seria o número dois das Américas. Eu não teria conquistado todas essas medalhas, as conquistas importantes que eu tive. Eu acho que cada um que se aproxima das pessoas, a gente ajudar um grupo de pessoas, o mundo seria bem melhor. E é o que eu tento fazer. Eu não tenho de recurso, não tenho dinheiro, mas o pouco que eu tenho, que eu vivo, eu sou feliz. E eu divido, me dá um prazer enorme. E sabe o que eu recebo em troca? Só um abraço, um carinho. Isso vale muito mais do que qualquer riqueza que tem por aí. One of Sebastião Sanz was the first Brazilian badminton player to become a contender at the Olympics. Although he didn't win a medal at the Rio Summer Games, he is the 33rd ranked badminton player in the world. We'd love to have your input, so if you know someone who's helping change the world, drop us a line at an@cgtnamerica.com or tweet us at @cgtnamerica and tell us about a game changer you would like to see on the show. America's Next.